Pessoal, tô mais 30 minutos tentando gravar um vídeo para mostrar para vocês aqui as 4 linhas de lareira que a gente trabalha. O meu celular tá muito cheio, vou tentar fazer rapidinho. Vamos lá, essa aqui é a linha de dormente, é uma linha mais bruta, uma linha rústica. A lareira mais pesada, com 70 centímetros aqui de comprimento, 50 centímetros de queimador, essas lareiras. A gente pode fazer lareira até de 1 metro, tamanho que o cliente quiser. Aqui uma linha de demolição, o acabamento mais fino, aqui com perro cocó, aqui sem pé, você coloca ela no centro da mesa, dois casais sentam de lá, 2 de cá, olha que espetáculo, ó. É lindo demais, hein? Agora eu vou mostrar para vocês uma lareira que é a linha Ferreira. A linha Ferreira, o que é? É o dormente, um trabalho de ferro. Aqui é uma lareira diferenciada porque ela tem 2 queimador. Isso aí é o álcool. Olha o trabalho de ferro na lateral, olha que trabalho maravilhoso. E aqui uma pequenininha, uma Ferreira, da linha Ferreira, com trabalho de ferro, queimador, 25 centímetros de queimador e uma lareira pequena. Mesma lareira que a gente tem aqui de dormente, que é a nossa primeira pequenininha. Um queimador de 25, uma lareira de 45, com pé de ferro.